A noite descia sobre o vale do Jaboque. O vento soprava frio, arrastando a areia e o silêncio. Jacó estava só. Atrás dele, a família dormia. À frente, o desconhecido o esperava. E em seu peito, um peso que nem o tempo havia conseguido aliviar. Ele havia enganado, fugido, lutado contra o destino. Agora, o destino o chamava de volta. Esaú o esperava, o irmão que jurara vingança. Mas antes de enfrentar o homem, Jacó precisava enfrentar algo maior, o próprio Deus. O rio Jaboque corria escuro, refletindo o brilho distante das estrelas. Cada passo sobre as pedras molhadas era um lembrete de que não havia retorno. A travessia daquela noite seria definitiva. De repente o vento cessou. O mundo pareceu prender a respiração. Jacó sentiu uma presença, forte, invisível, como se o próprio céu observasse seus pensamentos. Ele se ajoelhou, tentando orar, mas a voz não saía. Tudo dentro dele era conflito, culpa, medo, esperança. Então, uma luz distante surgiu na margem oposta do rio. A figura avançava lentamente. Não era homem comum. A cada passo, o ar parecia queimar. Jacó ergueu-se, preparado para o que viesse. "Quem és tu?" gritou, com a voz trêmula, mas firme. Nenhuma resposta. Apenas passos. E o som do rio que parecia ecoar um nome esquecido. Quando a figura chegou mais perto, algo no olhar dela cortou o coração de Jacó. Era humano e divino ao mesmo tempo. Então, o silêncio se quebrou com um toque. Um leve toque no ombro. Mas aquele toque carregava o peso de um trovão. Jacó reagiu instintivamente, segurou o braço da figura e o impacto os lançou ao chão. Começava ali uma luta que o mundo jamais entenderia. Os dois rolaram pela areia fria. Jacó não sabia quem era o adversário, mas sabia que aquela luta era dele. E só dele. Era mais que carne e força. Era alma e destino. O anjo movia-se com poder sobrenatural. Seus golpes não vinham com raiva, mas com propósito. Cada movimento parecia testar o coração de Jacó. A madrugada avançava. O suor e o sangue misturavam-se à poeira. O céu, que antes observava, agora rugia com trovões distantes. Jacó já não sentia o corpo, mas algo o impedia de desistir. Uma força maior do que a dor o mantinha de pé. O anjo o empurrou ao chão. Jacó caiu, mas prendeu o braço da criatura com desespero. Os dois se encararam, olhos de homem e olhos de eternidade. "Por que lutas comigo?" perguntou a voz do anjo, suave e poderosa como o próprio tempo. Jacó, ofegante, respondeu: "Porque eu não sei mais viver fugindo." O anjo o observou em silêncio. Então, sem aviso, o golpe veio, rápido, certeiro, devastador. O toque atingiu sua coxa e Jacó gritou de dor. A perna cedeu, o corpo quase tombou, mas as mãos não soltaram. "Deixa-me ir, pois já rompeu o dia", disse o anjo. Jacó, com os olhos marejados, respondeu: "Não te deixarei ir, se não me abençoares." O tempo pareceu parar. O rio silenciou. Até o vento aguardava. Então o anjo o levantou. O olhar celestial o atravessou como fogo e misericórdia. "Qual é o teu nome?" perguntou. Jacó hesitou. Era como se aquela pergunta o despisse da própria alma. "Jacó." "Não mais", disse o anjo. "Teu nome será Israel, porque lutaste com Deus e prevaleceste." As palavras ecoaram como trovões no coração do homem. Ele sentiu o peso do passado cair como correntes partidas. A dor na perna ainda queimava, mas algo novo nascia dentro dele. O sol começou a nascer, tingindo o vale de dourado. O anjo se afastou e a luz o engoliu. Jacó permaneceu ali, mancando, respirando o ar do novo nome que acabara de receber. E enquanto caminhava, percebeu: algumas vitórias deixam cicatrizes, mas é nelas que Deus escreve o nome dos escolhidos. O sol se erguia devagar, como se o próprio céu temesse romper o silêncio que aquela luta havia deixado. Jacó respirava com dificuldade. Cada movimento era dor, mas também lembrança.
Ele havia tocado algo que nenhum homem deveria tocar e sobrevivera. A areia grudava em seu rosto suado. O vento agora era leve, como se acariciasse o guerreiro marcado pela eternidade. A ferida em sua perna latejava, não como punição, mas como selo. Jacó tentou se levantar. O corpo tremia, mas o espírito ardia. Cada passo era um lembrete da graça que o havia alcançado. Ao longe, ele via o acampamento, as tendas, os filhos, os servos. Mas não era o mesmo homem que havia saído dali na noite anterior. Algo havia morrido, algo havia nascido. Ele atravessou o rio novamente. As águas frias tocaram sua ferida e um arrepio percorreu seu corpo. Naquele instante entendeu. A bênção não havia apagado a dor, a havia consagrado. Quando chegou ao outro lado, os filhos o esperavam, mas ninguém ousou falar. O rosto de Jacó carregava algo sagrado, uma mistura de cansaço e glória. Ele ergueu o olhar e viu Esaú ao longe. O coração acelerou. O passado o chamava mais uma vez, mas agora havia paz dentro dele. Esaú avançava com seu exército. Jacó se ajoelhou, sem armas, sem defesa, apenas fé. O vento soprou como voz invisível: não temas. Quando Esaú se aproximou, algo que ninguém esperava aconteceu. O homem que jurara vingança o abraçou. O vale do Jaboque, que fora palco de uma guerra divina, agora testemunhava o poder do perdão. As lágrimas dos dois irmãos se misturaram à poeira da estrada. O passado havia sido enterrado e a promessa renascia. Jacó olhou para o céu e sorriu. Ele sabia que não era apenas um reencontro de irmãos, era o cumprimento de algo que o céu havia selado com sangue e luz. A ferida em sua perna pulsava. Era a lembrança viva de que toda transformação tem um preço. À noite, quando o acampamento repousava, Jacó se afastou e sentou sobre uma pedra. O rio brilhava à distância, e o reflexo da lua o fez lembrar do anjo. "Por que eu?", murmurou. O vento respondeu com um sussurro suave, quase humano. "Porque você lutou e não fugiu." O guerreiro chorou, não de dor, mas de gratidão. Havia compreendido que a luta não fora contra Deus, mas contra tudo o que o separava de Ele. O nome Israel pesava sobre seus ombros, mas era um peso leve, feito de propósito. Naquela madrugada, Jacó fez um altar, empilhou pedras uma sobre outra com mãos trêmulas e consagrou aquele lugar como memória viva da batalha e da bênção. O altar brilhou sob a luz da lua, e naquele instante o ar se tornou sagrado novamente. Ele sabia, o anjo ainda o observava. "Bendito seja o Deus que luta por mim", disse ele, com a voz quebrada, "e que me feriu para me salvar." O vento cessou e o silêncio desceu outra vez, mas desta vez era paz. A guerra terminara. Não fora vencida com espadas, mas com fé. Jacó adormeceu sobre a pedra, como quem descansa depois da guerra. E enquanto o sono o levava, uma luz invisível cobriu o vale. O céu havia descido à terra, e um homem havia sobrevivido.